Eu sou uma bruxa. Você pensa o mundo das trevas? Causa de uma traição. O mal recai sobre a terra. Já chega de disfarce. Chegou a hora do mundo todo saber quem realmente somos. Chegou o momento dos humanos sentirem a fúria do nosso grande mestre. O Lúcifer, eu ordeno-lhes que vão à terra e seduzam pastores e os demais que exercem fé naquele Deus miserável. E todos que se relacionarem convosco sexualmente serão mortos. Mato inferno, por favor, por favor. Patrícia, você me paga. Bem-vindo ao inferno.